E aqui 800, qualquer um dos dois, você escolhe o europeu ou o americano. Mano, eu vou recolher esses mini aí, você quer saber? E o Mag mandou mais 3 para promoção. De 450 por 350, só 3 unidades. Beleza? Semana passada a gente colocou, ele manteve, falou que me arrumou mais 3 no preço da Black Friday. Beleza? E amanhã buscar. Só 3. É. Amanhã já era. Agora, ó, esse aqui, ó. Chat, é a mesma coisa que aquele lá, só que num controle arcade. R$900. Play 3, que a própria PlayStation recomenda. Eu não recomendo nenhum deles, mas a PlayStation recomenda esse. Beleza? É feio, mas... 850. Ó, tem um Megão aqui que eu vou dar repeteco nele. Megão, R$1.000. Panetone é o seguinte. Minha vida inteira, minha mãe sempre queria panetone da Balduco. Minha vida inteira, eu aprendi a comer panetone da Balduco. E aí, ela sempre, graças a Deus, nós tivemos no Natal ou ganhava, ou meu pai ganhava, ou minha mãe comprava panetone da Balduco. Eu nunca fui fã de chocotone, tá? Meu bagulho era o panetone mesmo. E aí, para quem não sabe, para quem mora em São Paulo, na Avenida do Estado, que é ali na Avenida Juntas Provisórias, você entra numa travessinha das Juntas Provisórias, tem uma fábrica de panetone. E lá, você compra esse panetone, esse aqui, fora da caixa. Você compra fora da embalagem. Fora do padrão. E aí, às vezes, ele vem amassado, ele encheu demais, ele ficou um pouco murcho. Só que é metade do preço desse. E é o mesmo maldito panetone que você vai comer. Qual que é a treta? A treta é que você vai lá pegar aqueles chocotone com 1 bilhão de quilos de chocolate pela metade do preço. É metade do preço do que você paga no mercado. E é aqui nas Juntas Provisórias. A galera tá falando que em Guarulhos também tem. É a antiga fábrica da Visconti. É que hoje, Visconti e Balduco são fabricados no mesmo lugar. Tá? E aí, para você tomar café da manhã, você vai lá e compra 10 logo, deixa lá e vai tomando café todo dia. Né? E aí você compra, o Cavalari falou, ó, bolacha. Você vai comprar bolacha em pacote, por quilo, saco de wafer, assim, você compra tipo 1 quilo de wafer, tá ligado? Então, assim, Balduco, eu sempre amei esse panetone. Hoje eu não consigo comer panetone. Eu amo. Eu não consigo comer. Aí a gente foi dar um rolê, eu e a Dedê, ela estava saindo de uma consulta, e eu falei, pera, vamos passar num lugar aqui. Já catei logo o panetone da Balduco para mim e um para ela levar. Mano, eu não gosto de Balduco. É muito maçudo, muito fofinho, eu prefiro um mais seco. Falei, não vai dar casamento, não. Caralho, ela gosta duro. Não vai dar casamento, chat. Fomos na Cepan e comprei um Village para ela, porque ela não queria o Balduco. Falei, mano, confia. Confia que o Balduco, esse Balduco aqui vai ter treta. Já fui na marca. O sorteio top hoje, ó, é uma cestinha da Santa Edviges, tá? E a historinha, rapidinho, de panetone. Um dia eu estava visitando umas tias que mora pra lá de estudantes. Eu não lembro se é Mogi, não lembro o lugar, não lembro. E aí, a gente estava voltando naqueles trens da CPTM, que era aquela carniça do caralho, e eu tava brincando na porta, né? Eu com meus 10, 12 anos brincando na porta de pôr a mão e tirar, pôr a mão e tirar. Adivinha se não prendeu a mão do Tom? Pá! O trem demorou 40 minutos até a estação. Na verdade, demorou 2. Mas foi 40 minutos chorando com a mão ali. Boca aberta. Sentei, fiquei chorando. Aí minha mãe tinha ganho um panetone da Di Cunto.
e a Dipunta é a primeira fábrica brasileira de panetones, e vocês não sabem. E tem, inclusive, um café Dipunto no Tatuapé. Desculpa, tiozão é cultura na parte de comida e vocês são chá com água. E aí eu lembro da minha mãe me dar panetone da Dipunto no trem e eu com a mão amassada. Ah, eu comia. Ó, Tacorais 17 e o 3, não tem o 4. É porque era código, né? Era código, a gente pôs os jogos aqui, ó. Onyx, 2,5, vou fazer 2,200. Ó vida, ó dia, ó LED. Nossa. 2,8. 2,8. 2,800, chat, ô LED. R$100 de desconto ou um presente misterioso? Presente. Olha o gridzinho. Esse vídeo é muito louco. É, escupou, tá? Não é qualquer clipe, não. Cocô? É, cocô. Você não pega um holder. Tem o meu holder valor. Porque é o... Renan Schoesteiger. É louco!